Olá pessoal, o vídeo de hoje é bem aguardado por mim. Como vocês viram naquele vídeo de últimas compras, eu peguei o Neo Geo Pocket e comentei nele que eu ia fazer aqui a modificação de backlight no console. Então, finalmente eu consegui fazer aqui a modificação nele, né? E eu vou trazer aqui esse vídeo para mostrar aí como se faz a instalação desse kit de backlight no console. E eu acho que esse vídeo vai ser bem legal para quem quer conhecer mais sobre esse pequeno portátil. Já que ficou tipo uma análise aqui nesse vídeo, né? Eu falei bastante sobre o console aqui e também mostrei o gameplay dele antes e depois da modificação. Então, mesmo que você não vá fazer a modificação no console, eu acho que ficou um vídeo bem interessante aí para quem quiser saber mais sobre esse portátil. Então, vamos lá para a mesa que eu vou mostrar aí o kit que veio da AliExpress e todo o processo para instalar esse kit aqui no console. Então aqui está o Neo Geo Pocket que eu vou fazer uma modificação, instalar aqui a tela com backlight. Esse kit aqui eu peguei lá na AliExpress, veio aqui direto para mim sem taxa e sem imposto. Eu vou deixar o link dele na descrição do vídeo. Me custou 34 dólares, 35, né, por aí. Então, para quem já sabe, esse daqui é o mesmo kit que a gente coloca no Game Boy Color e no Game Boy Pocket. Só muda aqui realmente o cabinho flat que vai ser colocado, né, que é diferente. Então esse kit aqui vem com essa frente, que é uma frente de vidro. É legal que ela já tem aqui a borda um pouquinho menor para encaixar certinho aqui com o tamanho dessa tela. Infelizmente essa tela aqui nova do backlight é um pouco menor do que essa tela original, né? Essa modificação aqui seria perfeita se essa tela do backlight tivesse o mesmo tamanho aqui da LCD original, mas por questões aí de modernidade, né? Essa tela nova tem uma densidade muito maior de pixels, então acaba que fica menorzinha mesmo a tela, os pixels são bem menores. Então é difícil manter a resolução parecida com essa, né? Tem uma proporção igual à original e o mesmo tamanho. É bem provável que nessa tela nova ele use 4 pixels para representar apenas um pixel dessa aqui antiga, né? Com a mesma resolução e proporção da original. Vamos ver aí, né? Pode ser que um dia saia. Seria perfeito se eles conseguissem lançar para utilizar essa mesma plaquinha aqui e apenas a gente trocar LCD. Além aqui da frente nova de vidro, acompanha aqui no meu kit também a plaquinha e o cabo flat e a LCD. Aqui nesse meu kit não veio o espaçador impresso em 3D. Eu tive que imprimir esse daqui na minha impressora. Eu já vi algumas pessoas que compraram, parece que hoje em dia eles já estão colocando junto no kit um espaçador, né? Então isso daí vai depender realmente do vendedor e tal. O Neo Geo Pocket Color, ele tem variação de cor e infelizmente essa frente dele aqui também muda a cor da borda. Esse daqui mesmo do meu console, ele tem essa bordinha aqui cinza. Eu já vi que tem outros modelos que são na cor azul e preto. Então esse daqui meu que acompanha o kit veio nessa cor preta, né? É tipo um cinza bem escuro. Eu acho que vai ficar bonito aqui no meu console, mas já vai ficar diferente, né? Vai perder aqui essa característica que ele tem. Mas quem sabe depois eles lancem essas frentes de vidro aqui com espaço menor em outras cores, né? E aí depois eu compro essa frente de vidro aqui nessa cor com a borda cinza. Felizmente, essa modificação aqui do Neo Geo Pocket vai ser bem simples. Ela segue aqui o mesmo padrão que eu já fiz aqui no Game Boy Color. Não precisa fazer solda nem modificar a carcaça. A gente não vai precisar cortar nada aqui na carcaça original e também nem fazer nenhum tipo de ponto de solda, né? Felizmente, esse kit aqui vai ser plug and play, só acomodar tudo direitinho aqui e desmontar e montar o console, que tem algumas coisinhas aqui que eu tenho que mostrar a vocês. Então, para começar, eu vou utilizar aqui uma chave Phillips e tem apenas um parafuso aqui, chave Y. Eu vou retirar aqui as tampinhas, né, para tirar a bateria. Ele também utiliza aqui esse compartimento que tem uma daquelas pilhinhas de relógio, uma CR2032. O Neo Geo Pocket é bem legal, ele tem um sisteminha, né, um menu que é parecido com o do Nintendo DS, em que ele salva lá as informações de data e hora, tem algumas coisinhas lá, o calendário e tal. Então isso daí realmente já era à frente do seu tempo, né? Isso daí a Nintendo só foi colocar no Nintendo DS. O Game Boy Advance nem tinha esse tipo de coisa, esse sisteminha com menu, era bem mais simples. Então por isso que ele utiliza aqui essa bateriazinha CR2032, já que o Nintendo DS não precisa disso porque ele utiliza uma bateria interna recarregável, né? Como esse daqui utiliza pilhas convencionais, pilha AA, ele precisa dessa bateriazinha aqui para manter o relógio interno dele funcionando. Para abrir esse compartimento aqui é só usar uma moeda que fica mais fácil para não estragar aqui, né? Utilizando uma chave de fenda pode danificar um pouquinho esse plástico aqui da tampa. Então é só girar aqui com a moeda que fica mais fácil para retirar a tampinha. Então a maioria dos parafusos aqui é chave Phillips, apenas esse daqui é chave Y, que é como se fosse um parafuso de segurança, né? Então eu vou começar retirando aqui agora todos os parafusos. Thank you.
Então, depois de retirar todos os parafusos, a tampa sai aqui numa boa, só levantar que ela sai. Agora aqui na placa-mãe tem três parafusos chave Phillips que seguram ela no local, né? Um tá aqui, o outro aqui e o outro aqui. Então, eu vou retirar esses três parafusos para soltar a placa. A placa-mãe já está solta, só que o direcional aqui de alavanca está prendendo ela ainda no local. Essa pecinha aqui é uma pecinha de plástico que é encaixada aqui nessa alavanca. Então a gente vai ter que puxar aqui para ela sair, né? Ela é de encaixe. Vou utilizar aqui essas duas pecinhas de plástico. Ao mesmo tempo vou puxar aqui uma de um lado e uma do outro para levantar ela, para ela sair. Pronto, já retirei ela aqui. Foi até mais fácil do que eu imaginava, não estava tão presa assim. Então agora aos poucos eu já posso ir levantando aqui a placa-mãe, eu vou ter que dar uma olhada aqui apenas na questão do alto-falante. Eu já vi que em alguns consoles ele fica colado aqui na parte da frente, então pode ser que seja necessário fazer a solda aqui para retirar esses fios do alto-falante com a solda, né? E depois soldar eles novamente no local, mas eu vou tentar puxar aqui de leve, ver se eu consigo desprender aqui o alto-falante. Felizmente, com a chave de fenda eu consegui desencaixar aqui, não estava tão preso assim como eu imaginava. Eu só coloquei aqui a chave de fenda, empurrei um pouquinho, ele desconectou, ele fica meio que travado aqui. Então eu vou levantar aqui assim a placa-mãe, né, para cima, para desconectar aqui o cabo flat da LCD. Ele também tem uma travinha aqui igualzinha aquela do Game Boy, a gente tem que puxar aqui o pino dos dois lados para destravar o cabo flat. É só puxar um pouquinho de um lado e depois um pouquinho do outro que ele sai. Aqui no console original ele já tem essa plaquinha de plástico, ó, que separa a LCD da placa-mãe, para que não haja curto-circuito aqui dessa parte metálica com o console, né? Então a gente vai manter isso daqui para também não ter esse tipo de problema ali com a placa. Então agora a LCD também está colada aqui com a fita adesiva. A gente vai fazer como a gente faz no Game Boy Color, contorcer um pouquinho assim a carcaça para que ele descole aqui. Então a LCD sai sem muita dificuldade, né? Tranquilo de puxar ela aqui. Essa LCD está em ótimo estado, então eu vou guardar ela aqui, né? Para quem sabe depois salvar um outro Neo Geo Pocket. Ou então simplesmente guardar ela aqui se depois eu quiser colocar de volta para deixar o console original. Então agora eu vou remover aqui a frente de plástico, vou fazer força aqui por dentro para que ela saia. Os botões saíram voando aqui, então é melhor vocês retirarem ele antes de forçar, né? Para que saia. Depois eu coloco os botões todos de volta aqui no local. Então aqui tá a frente de plástico. Como ela só tem apenas um arranhão e essa daqui é cinza, né? Que bate com o console. Eu vou guardar ela também junto com a LCD. Pode ser que depois eu precise aí colocar de volta. Então a peça impressa em 3D vai ficar aqui nessa posição. Onde tem aqui essas duas entradinhas, essas travinhas aqui. Ela vai encaixar aqui nessa parte de cima do console. Então agora é só encaixar a LCD aqui na parte impressa 3D. Eu vou colocar aqui uma pequena fitinha isolante, né, para isolar aqui a tela e prender o cabinho flat, que depois ele vai dobrar assim. E aí a tela vai ficar certinha aqui no meio. Então agora eu vou colocar o cabo flat aqui na placa, lembrando que tem que ficar com o pino voltado para baixo. É só abrir aqui a travinha do cabo flat, né, colocar o cabo e prender. Então eu vou dobrar aqui dessa maneira e colocar uma fita isolante para segurar aqui a placa no local. Então agora eu vou colocar o cabo flat aqui que vai na placa-mãe, prender também aqui na plaquinha controladora. É só colocar o cabo, né, e depois prender ali as duas travas, a pressionar de um lado e do outro.
Bom, pessoal, eu percebi que utilizando esse frame aqui, que centraliza a tela, né, deixa ela realmente aqui bem no centro, não casou aqui com essa frente de vidro que tem um espaço menor. Dá para perceber aqui, ó, olhando por dentro, que a parte de baixo aqui, ele cobre bem mais do que deveria. Então, os chineses fizeram essa frente de vidro aqui com um espaço um pouco menor. Ela está um pouco acima do que deveria, ela não está realmente aqui ao centro, né? Então essa borda aqui, esse espaçador que eu utilizei, ele deixa a tela aqui realmente no centro. Então acabou que ficou cobrindo aqui, né, essa parte de baixo. Tá cobrindo um pouquinho aqui da parte de baixo da LCD. Então o que eu fiz foi procurar novamente outro espaçador desse, né? O mesmo carinha que criou esse espaçador aqui fez esse outro modelo que utiliza aqui duas peças. Essa daqui seria até a versão melhor que ele recomenda que a gente utilize, né? Então eu nem deveria ter imprimido essa daqui. Essa daqui é a primeira versão que ele fez. Então, baseada nessa segunda versão aqui, foi que eu modifiquei ela, né? Eu cortei aqui esse pedacinho da parte de cima, que ele era um quadradinho. Essa partezinha aqui vai embaixo. Eu cortei aqui para ficar mais fácil, né? Para ele não cobrir a parte de cima da LCD. E dá para notar também que o espaço aqui em cima é bem menor. Tá vendo aqui que só tem essa bordinha bem pequena preta, né? Que vai cobrir aqui a LCD. Então, eu peguei e cortei aqui. Também lixei aqui bastante dos lados para poder ter mais espaço. Utilizei aqui mesmo uma lixinha de unha dessa de metal, que facilita. E aqui nessa parte que vai encaixar aqui em cima, eu cortei um bom pedaço aqui dessa parte de cima com alicate de corte mesmo, esse daqui. Então com esse alicate eu reduzi bastante aqui esse espaço de cima para poder colocar a tela mais para cima. E também utilizei a lixa aqui para dar um acabamento, lixar mais um pouco, né? Então esse pedacinho aqui que eu cortei da parte de cima, eu vou colocar ele aqui, aqui embaixo, né? Para deixar a tela um pouco mais elevada. Então eu acho que vai ficar bem mais centralizado aqui a LCD agora. Então primeiro eu coloco essa pecinha menor aqui embaixo. Agora eu vou encaixar essa parte maior aqui em cima. Lembrando que esse pedaço aqui, que é um pouco mais largo, ele fica virado aqui para esse lado. A pecinha que eu cortei aqui da outra parte eu vou colocar aqui embaixo. E agora eu vou encaixar a LCD aqui no local. Parece que ela encaixou certinho aqui, né? Então aos poucos eu fui lixando e cortando essa parte de cima para que ela ficasse um pouquinho mais alta. E esse pedacinho da parte de baixo que eu cortei, eu coloquei aqui embaixo para fazer um calço e ela ficar realmente aqui na posição. Então agora eu vou fazer o teste, né? Vou colocar aqui novamente a placa-mãe e tal para ver se vai ficar tudo certinho aqui. Bom, pessoal, então esse daqui é o resultado final da modificação. Eu gostei bastante do resultado, né? Utilizando essa frente aqui que cobre a borda da LCD. Dos vídeos de modificação que eu vi no YouTube, nenhum deles eu vi utilizando essa frente aqui menor, né? Então todos eles ficavam à mostra aqui, aquela borda que eu fiz, que eu imprimi na impressora 3D de plástico. Então eu achei que não ficou um acabamento muito legal, né, naquelas modificações. Eu acho que realmente faz toda a diferença utilizar essa frente aqui com essa borda um pouquinho menor que cobre tudo. Então realmente vai dar um pouco mais de trabalho, né, fazer os cortes e tal para diminuir ali aquela peça que eu imprimi em 3D, a moldura, para poder utilizar, alinhar aqui a tela corretamente com essa frente, né, que aqui a parte de baixo é bem mais alta. No final das contas eu acabei não utilizando aqui essa peça, né, que eu tinha mostrado para vocês que eu coloquei ela aqui bem na frente, porque essa frente aqui de vidro, ela começou a descolar aqui da carcaça, né, tava soltando. Então quer dizer que tava tendo uma pressão muito grande aqui na carcaça depois que eu fechei ela, por causa dessa peça aqui. E além disso, a área de contato aqui da frente de vidro diminui, porque o adesivo acaba colando aqui com essa peça, né? Então ele não cola diretamente aqui na carcaça. Então eu acabei retirando aqui essa peça, eu apenas puxei aqui por fora mesmo, né? Já que a frente estava quase toda para fora aqui, eu só fiz puxar aqui com a unha e ela soltou. E aí eu retirei esse framezinho aqui, essa borda, e coloquei de volta. E ficou tudo ok aqui agora. O espaço interno aqui na carcaça fica realmente um pouco apertado. Eu até reduzi um pouco aqui essas borrachinhas que tem na parte de dentro lá. Com alicate eu fiz os cortes para retirar um pouco do excesso, né? Vocês viram que eu coloquei o sensor de toque aqui em cima, né? Então se eu tocar aqui, ó, ele tá regulando o brilho da tela. Ele vai diminuindo aos poucos até ficar completamente desligado. E depois volta aqui para o nível máximo. Então, se eu não me engano, aqui são 5 níveis de brilho. Vocês viram que nessa plaquinha aqui da LCD, o sensor de toque agora, ele tem um conectorzinho ali que a gente conecta também, né? Nas outras versões que eu comprei antigamente, vinha apenas um fio soldado ali direto na placa. Então fica um acabamento melhor, né? Não fica aquele fiozinho solto. Então eu gostei demais do resultado final, apesar de ter dado um pouquinho de trabalho para alinhar a tela corretamente aqui com essa frente. Mas essa frente de vidro aqui realmente dá uma qualidade a mais para o console, né? A gente toca aqui e tal, sente que é de qualidade essa frente.
Também ficou legal que ele está cobrindo certinho aqui a LCD. E sem falar que essa tela aqui tem realmente um contraste muito bom. A gente vê realmente as cores vivas, né, do jogo. Vou mostrar aí uma comparação que eu gravei aqui antes de fazer a modificação, para vocês verem a diferença aí da tela original e essa daqui com backlight. Então a desvantagem realmente aqui de fazer essa modificação é que a tela realmente é um pouco menor, então a gente sente um pouquinho aí, mas eu acho que compensa muito mais, né, fazer essa modificação do backlight. A qualidade de imagem que a gente vai ter aqui para curtir os joguinhos do Neo Geo Pocket nem se compara com a tela original. Para jogar com ele aqui antes de modificar, eu estava ligando a lanterna do celular, né, deixando o celular aqui apoiado na frente do console para poder enxergar e jogar com ele aqui na cama, então realmente bem complicado, né? Agora está mil vezes melhor aqui a qualidade da imagem. Então a outra desvantagem, além da tela ser um pouco menor, é que realmente ele vai gastar um pouco mais de bateria. Realmente aquela tela original não consome quase nada, né? Com essa modificação aqui, ele vai consumir praticamente o dobro da bateria que ele iria consumir do jeito original. Então tem essas duas desvantagens, né? A tela que é um pouco menor e a bateria que vai gastar um pouco mais. Mas eu acho que vale muito a pena aqui pela qualidade que fica essa modificação no console. Eu achei que casou muito bem aqui essa LCD com essa frente de vidro e tal, com o tamanho. Acho que combinou muito com esse console, né? Ele é muito bonito, muito legal esse Neo Geo Pocket. Então o Neo Geo Pocket Color é realmente um portátil muito bacana aí pra se ter na coleção. Eu tava jogando aqui esse jogo que é o SNK vs Capcom e tô gostando demais. Realmente é muito legal jogar aqui com esse controle e tal, o acabamento dele é muito bom. Esse jogo aqui eu fiz questão de pegar ele completo, eu queria pelo menos ter um desse aqui completo na minha coleção, né, de Neo Geo, que eu só vou ter praticamente uns dois jogos, mas eu queria ter pelo menos esse aqui na caixinha. Eu também importei ele do eBay, saiu realmente um pouquinho caro, acho que saiu uns R$200 esse jogo aqui completo assim na caixa, mas eu queria muito ter esse cartucho aqui na minha coleção. E pelo que eu testei aqui, eu não senti nenhum tipo de problema com a LCD, de ficar pulando quadro, esse tipo de coisa. Roda tudo super fluido, não vi nenhum tipo de glitch, nada desse tipo. A imagem realmente fica perfeita aqui. Então esse daí foi o vídeo de modificação de backlight do Neo Geo Pocket Color. Eu espero que vocês tenham gostado. Realmente deu um pouquinho mais de trabalho que eu não esperava ter que alinhar aqui desse jeito a LCD, né? Por causa dessa borda aqui que veio lá da AliExpress. Eu vou deixar o link aí na descrição do vídeo para quem quiser dar uma olhadinha lá e comprar o kit também. Para quem tem vontade de pegar um console desse, eu recomendo dar uma olhadinha lá no eBay, que foi o lugar mais barato que eu encontrei, né? Pode pegar aí um japonês que não tem problema, ele é região livre, vai rodar aí qualquer jogo numa boa. E eu não podia deixar de agradecer, como sempre, aqui aos padrinhos do canal, que dão uma força muito grande para continuar fazendo os vídeos, né? Uma força financeira aí para continuar fazendo essas aquisições aqui de peças e consoles para continuar fazendo esses vídeos pro canal. Então espero que esse vídeo tenha sido uma mão na luva para vocês. Qualquer crítica, dúvida ou sugestão, deixem nos comentários. E até a próxima!